Eu me apaixonei por isso e nunca parei. O futebol é o que une as pessoas. O sentimento de união é isso que faz o futebol bonito. Beyond the game, I wanted to show a human side to football, to share with fans like my friends and family. In a world full of struggles, football gives you hope. That's what makes football beautiful. I am Jace, o futebol é o nosso jogo bonito. I'm Yun Teng, and I love this beautiful game. I'm Victoria, and I love this beautiful game.